take out cameras and security on the way. This is a black op, people. It is a matter of national and international security. If these men knew why we were doing this, they would be thanking us for what we're doing here. Really. Acho que no peito mata, hein, porque isso aqui eu tô atirando no peito. Espero descer pra você matar, tu. Yeah. E daí eu vai pegar no... Na gravação aqui. Ah, entendeu. Tá na minha já, mano. Vai. Muita bala. Vai, vocês dois lá, gordão, mesmo esquema. Que eu miro em um sempre. Eu tô de costa. Eu tô dando de costa. Calma. Gordão no careca. Vai, no da frente, puta. Vai. Um, dois, vai. Três. Caralho, velho. Você deu o tiro. Não deu não, fui eu. Deu não. Foi o Marquinhos que deu. Na hora que vocês deram uma vacilada, eu meti a bala. Foi mal, gordão, demorei. Eu esperei com medo que eu tava pra falar. Olha lá, tuta. Vai, Marquinhos, vem aqui, gordão, entrei. Eu pego o que tá vindo lá perto do negócio container, de trás. O neguinho ou o branco? Fala. Eu vou assim, pegar o branco. Vai. You're doing good out there. Boa. Quiet, o gordão matou, hein? Metralhador agora, tuta. Silenciador. Ele tá no pente? Gordão, Gordão, você mira também. Vai cortar agora. É, agora vai cortar. Marquinhos, vai nós dois no polícia e o Tuta pega o engravatado. Pode pá. Eu pego qual? O... Engravatinha. O portinho? É. Vai, Marquinhos. Vai. É, porque eles agora... estão andando, mano. Ele tem que ser rápido, tá ligado? Oh, agora eu vim aqui no lado aqui, vamos pegar o Kaisnar, vamos pegar os dois primeiro e depois ele. Eita, deixa eu pegar o bagulho aqui. Vem, gordão, eu consigo aqui, ó. Eu tô andando a mira aqui já, gordão. Eita, oh, tem que pegar o código. You can't get down to the server farm. Tô na mira, eu tô na mira de lado. Vai lá você vendo. Não, então ele só vem quando eu atiro na câmera, acho. Ó, eu vou pegar o da esquerda, firmeza? Vai, eu vou na direita. Um, dois, três. Ó, aí, caralho. E eu atirei na cama ainda, hein? Certinho. Aí sim, igual que tem que fazer agora, tem que ir na onde? Vai vocês na frente, que eu não conheço. Eu também não, primeira vez que tô jogando. Tô mesmo. Aqui eu já fiz. Tem mais um lá, não tem? Tem que entrar aqui dentro, gordão. Tá vindo um cara aí, velho. É. Sai de aí. Dentro da porta, né? Tá vindo um cara aí, ó. Deixa que eu pego ele aqui, pode deixar. Boa, gordão. Aí, gordão. Vem aqui na porta aqui agora. Aqui, ó. Vem. Pega a câmera, vamos, gordão. Vamos. Tem uma câmera aí, cuidado. Aqui, vem. Agora o bagulho tá louco. Agora pode meter bala sem dó. Tem lá de hackear, pô. Hã? Tem lá de hackear, mano. Corredor lá, um monte de computador. Ó, calma. O que tem que fazer? Vai. Ok, we need to hit the servers. Four of them. Get to the stacks, run Avon's hacks, and try and keep quiet. West Coast server farm, the deep state's dirty little secret, where they store our dirty little secrets. Every I find search, every life stalk, every inappropriate thing you've said into or around an iPhone phone or done in front of a panoramic TV. Everything, it's all there, laid bare on glass substrates. But the reason is only until they decide different. Significance than your reports like cookies, but I take your point.
If Clifford could process a tenth of that information, imagine what it would learn. What it would become. You're only paying for these four servers, and these four servers is all you're getting. Of course. It'll all go open source one day anyway. Yeah. Onde tem que ir agora no D? É, de qualquer uma aqui. Aham. É que eu vou no D aqui? Tô hackeando. Tô hackeando aqui. Ok, you're looking at a network node manager. To circumvent the firewall, I'm going to need you to connect the nodes from our array to theirs. Connect the compatible nodes, data starts flowing. Connect incompatible nodes, it triggers an alert. Too many alerts, the server shuts down, and the data is locked. Got that? Cadê o mais? Tá aí dentro, deixa eu hackear facinho esse aqui. Se você errar, daí é útil. Se acertar, vai ficar. Você faz o bagulho e aperta triângulo. Ah, os corretos ficarão. É. Aí os que não fizeram ainda fica mais fácil, né? Uhum. Já era. Então vem aqui, Marquinhos. Vamos lá no C, nós três. Ah, tem que hackear todos. É. Vamos ver aqui, ó. Tem que ir sempre por aqui, por onde o puta tá indo, ó. Porque daí você só se preocupa com um lado, entendeu? Aham. Uhum. Pode crer. Sim. Vai lá, Marquinhos. Vai você, vai você. O tudo, tem que fazer. Caralho, nunca aconteceu isso. Na hora que nós ia hackear o primeiro, já molhava já. Tá hackeando? O que tem que fazer isso aqui? Coloca. Ligar os fios. Deixa o Marquinhos ir, ele já foi, mano. Vai, vai. Não lembro. Filho de uma puta. Depois vamos. Já era. Quer ir por aqui por onde eu tô ou vai lá pelo outro lado? Onde vocês estão? Acabei de sair aqui. Vamos por aqui. Aqui tem dois, acho. Vai na frente, Gordão. Meta bala. Tem dois caras ali, ó. Mata ali, ó. Ele estava aqui, mas ele estava mais para frente. Ficando da orvidinha, hein? Que louco. Tem uma menina frente aí. Aqui tem moedas. Vai. Já era. Tem um de frente com você, eu acho. Foi. O B. Já tem um cara aí. Vai, tem mais um. Vai lá, vai lá. Vai lá que eu tô aqui. Caralho, nem fizemos essa missão aqui. Pode botar no YouTube mesmo. Não é que nem tá todo silenciador. Se tivesse dado um tiro da arminha, sabe? Tinha se desistido a mim já. Não é, vai passar o bagulho, não vai vir nem a mim. Toma
cara. Olha no YouTube, os ajudantes seu também, viu, mano? Os caras melhor. Já era. Jogar todo dia não pega prática, não? Já era, vamos voar. Todo mundo por aqui, por onde eu tô. Pera aí, tô saindo do computador ainda, vai. Calma aí, puta, tem cara aí na frente. Ah, agora veio o alarme, ó, tá vendo? Ah, eu sabia que ia molhar, mano. Mas tá bom, já vem que molhou no último. Agora vamos pro track, ó. Vem pro track no último, doutor. Vai lá, Marcos, agora aqui, ó. Entra pela cor aqui, doutor. Cuidado aí. Tem que ficar na frente, um aqui, na minha frente aqui, viu? Não, eles não pegam você, pode ficar tudo. Tá lá no fundo lá. Eu pego da direita aqui, você pega da esquerda aí. Deixa eu ver. Do seu lado aí, tudo, do seu lado. Tô ligado, tô ligado. Caralho. Vindo mais um aí do seu lado aí, tudo. Ah não, ele tá aqui. Ah, tá muito brilhante. Aí do seu lado aí, tu. Passou já. Acabei de sair do computador. Vamos passar a marquinha aqui, Marquinhos. Cadê o Tom? Eu não sei, Tom. Do outro lado. Tamo indo aí no seu encontro aí, tu. Tô vendo vocês. O Bordão tá com uma arma muito louca aqui. Agora que todo mundo já ouviu, né? Se mantém vivo, tu. Bora comer longe aqui, cara. Tô chegando aí. Aqui, ó, Marquinhos. Cadê o Tuta, mano? Aqui, caralho. Esse é da puta. Bora! Do outro lado, galera. Eu tô aqui junto com vocês. Eu preciso comer um lanche vamos aqui. Vamos pra cá. Vamos comer aqui, galera. É ali, ó. Já sei. Por trás do negócio. Vai, vai, então. Olha aqui, ó. Por aqui, ó. Vamos. Aqui, ó. Aqui, mano. Seguindo isso aí, gordão. Dá pra mim, tem a mim. Vamos pro elevador. Pera aí, eu tô sem vida, mano. Elevador. Acabou? Não. Agora fica pior. Será que eu saio com o LED cheio? Lança-missa. Nossa, tô zero de lança-missa. E agora? Lança isso. Aqui, ó. Ó, na parede da espada aqui, ó. Aqui. Comer lanche. Fugir pelo copo do que nós chegou. Nossa, meu tamanho.
subir toda aquela escada, então tem que limpar bem o chão aqui. E aí, vamos matar esse helicóptero? Putz. Não, saiu a mira do helicóptero e foi pra parede. Pegar de carro pra cá. Quem quiser ficar aqui vai parar de vir onde. Nossa, vai que eu vou comer lanche. Aí, oh, nós tá aqui do lado o bagulho. Mas vai matando e vai fatiou, passou, cara. Boa. Chegando. Não vão sem mim. Bora. Entra no helicóptero. Chegando. Vamos, Marco. Bora, gordão. Comigo, filho. Ah, não preciso falar nada que ele foi platina, né? Chupa, puta! Você que deu a fuga.